conceito de sustentabilidade é definido como aquele através do qual as necessidades do presente são satisfeitas, sem, no entanto, comprometer a capacidade das gerações futuras de satisfazerem suas próprias necessidades. Se apresentam em três tipos, como é possível ver na imagem. Vamos lá então, né, Tia? A primeira dica é trocar lâmpadas incandescentes por lâmpadas LED. A segunda dica é que, quando for comprar novos eletrodomésticos, escolher os que têm o selo Procel tipo A. A terceira dica é pintar os ambientes com cores claras, assim diminuindo a necessidade de ligar luz artificial durante o dia. A quarta dica é abrir janelas e portas em posições estratégicas a permitir uma ventilação cruzada, diminuindo o uso de ventiladores e ares condicionados durante o dia. A quinta dica é posicionar ambientes de longa permanência no nascente. A sexta dica é, se possível, fazer uma arborização no seu terreno, quintais ou jardins. As plantas filtram a radiação solar. A sétima dica é fazer uma vedação eficiente em ambientes climatizados, de forma a impedir a fuga de ar. É isso aí, Tia!